portão é com... Vai abrir, é portão, é com prêmio. Mandou pra fora, de volta, de volta, de volta. O Torino Danilo, agora temos de busca, não me prometo Nogueira. Uma linda peça da Soluzo, olha por fora. Vamos aplaudir o tetracampeão brasileiro que está em Arthur Nogueira aí, Fernando! E essa montaria eu vou mandar para o nosso prefeito Lucas Cia. Lucas, na arena da Expo Arthur, quem acabou de se apresentar é um dos cowboys mais cobiçados do rodeio brasileiro. A CR faz mais de 70 etapas por todo o Brasil e todas as comissões querem esse cowboy, só que infelizmente ele não consegue estar presente em todas. E ele veio na Expo Arthur. Olha o tempo que ele monta no touro, ele abre.